Quais são as especificações técnicas desse equipamento? Bom, a câmera é composta por um HD de 32 GB. Ela tem resolução de até 1296x1848. Então é uma resolução bem grande. Se for colocar numa TV de 50 polegadas, por exemplo, ela não vai perder qualidade na hora de repassar. Quanto tempo de trabalho ela grava? O teste que foi feito com ela foi na qualidade HD. Ela consegue fazer a gravação de até 10 horas. 10 horas. 10 horas contínuas. Esse acesso às imagens é direto ou via estação posteriormente? Somente via estação. Ela é conectada na dock station, mas também tem uma dock individual para cada câmera que tu pode fazer a configuração e liberar o cartão de memória dela. Quantos equipamentos estão sendo entregues em Gravataí? Em Gravataí são 30 câmeras e 4 dock stations. Perfeito. É uma intensificação, um recrudescimento, um endurecimento da fiscalização do trânsito na cidade? Não, em nenhum momento o aspecto é esse. É modernização, transparência, para que todos percebam que o trabalho dos nossos agentes de trânsito está intimamente ligado ao cumprimento da lei, e a lei vale para todos, né? Não vale só para os políticos, para os servidores públicos, vale também para a cidadania. Então, é uma transparência jamais assistida, que deixa as coisas às claras para todos os envolvidos, caso haja alguma situação que tenha que se tirar alguma dúvida sobre os acontecimentos. Mas isso credencia, isso valoriza e dá mais condições tecnológicas para que os nossos agentes possam executar o seu trabalho, registrando toda a ação, o que não deixará dúvida nenhuma sobre o acontecimento e os fatos que ali evidentemente forem narrados e divulgados. Quem forneceu o equipamento diz que Gravataí sai na ponta nesse tipo de tecnologia. O que levou a providenciar esse tipo de serviço também para o município? Ah, mas essa é uma regra do nosso governo desde o primeiro dia. Toda a tecnologia de inovação, que hoje o mundo vive a partir da inovação, né? Que nós pudemos transformar em ferramenta de uso dos servidores nas mais variadas áreas que a administração pública atua, ela vai ao encontro exatamente dessa nova lógica de um mundo totalmente transparente, totalmente veloz e instantâneo, com resultados e serviços sendo entregues com a qualidade necessária, com a atualização exigida e com os resultados que a população e o governo evidentemente desejam. O que significa esse tipo de equipamento no serviço de vocês? Esse equipamento ele visa dar a maior transparência realmente em todas as abordagens em que o agente realiza, para configurar para as pessoas, demonstrar para as pessoas que nosso trabalho age dentro da legalidade e procura sempre o bem comum, que é salvar vidas no trânsito. É comum a divergência numa abordagem de trânsito? Sim, é comum. Ninguém gosta de ser fiscalizado. No momento que a pessoa está sendo fiscalizada, ela se sente acuada, ela se sente nervosa e, por vezes, algumas pessoas perdem a cabeça. Então, com esse equipamento, ele visa o quê? Resguardar a moral do agente, bem como a sua integridade física.